Girafas está lançando a promoção Girafas em Dobro. Girafas em Dobro. Comprando qualquer trio Girafas, com mais R$2, você leva mais um sanduíche igualzinho ao do trio. O dobro do sabor. Dobro do sabor. É pra quem tem fome de leão. Ai. Eu sou leão. Se vira, filhão. Solta, gatinho. Solta, gatinho. Girafas é muito bom.